Novos Halls Fruit Explosion. Respire o ar de Halls. Dando continuidade às nossas entrevistas durante o Enacab, desculpa a minha rouquidão, mas agora eu vou apresentar o Felipe Calisto, diretor-presidente da Sankia. Obrigada, viu, Calisto. E o Elvis Save, que é da WMW Sistemas, que é parceiro da Sankia. A gente vai conversar como eles estão vendo a feira e as possibilidades para negócios durante essa feira, o que eles estão prevendo para esse fim de ano? Cláudio, obrigado pelo convite, né? A oportunidade de a gente estar falando aqui, obrigado, Andréia. Essas feiras são muito importantes para a gente se posicionar perante o mercado, né? Do atacadista, distribuidor, inclusive da indústria, que a indústria também usa muito a ferramenta de gestão e a ferramenta de força de venda. Então, num momento como esse de retomada, né, da economia e da política, eu acho que nada mais importante que a gente se mostrar para o mercado e mostrar o tanto que é importante você estar também se movendo. Não adianta a gente ficar de braços cruzados esperando a crise passar. A gente tem que se reinventar e tem que investir para que os resultados venham. E no nosso caso, graças a Deus, os resultados estão vindo. Mesmo não sendo um ano muito promissor, né? Não tendo sido um primeiro semestre muito promissor, para nós foi um semestre muito bom. Eu acho que em função dessa necessidade que a gente percebe de estar sempre se mexendo e se reinventando para ajudar a tirar o país dessa crise. Perguntar para o Elvis, a gente sabe no setor atacadista distribuidor que sem um sistema de gestão para força de vendas, a empresa não vai para frente. Né? Fala um pouquinho pra gente sobre isso. É um produto tradicional que a gente encontra no mercado e que não pode faltar hoje na operação do atacadista distribuidor, né? Sim, realmente a automação de força de vendas, ela é uma situação sine qua non para o atacadista distribuidor. Você não consegue mais trabalhar sem ter as facilidades da mobilidade. Hoje, um smartphone, ele é uma ferramenta comum, está nas mãos desde das crianças, né? Meu menino de 3 anos, por exemplo, já manda bem lá no iPhone. E um vendedor, hoje, ele precisa ter a informação nas suas mãos, a um clique, a um olhar. Para quê? Para tomar a melhor decisão diante do seu cliente, favorecendo a sua empresa. Então, a automação de força de vendas é algo que ela existe há muitos anos, mas nós precisamos, como o Felipe falou, nos reinventar e trazer uma solução que realmente faça a diferença para o vendedor diante do seu cliente, diante do mercado. E é o que nós procuramos fazer, trazendo uma ergonomia muito simples e com um toque de beleza. Porque isso realmente é algo que faz parte do dia a dia do trabalho de um vendedor, ter uma ferramenta simples e eficaz. E esses detalhes na ergonomia ajudam ele a ser mais produtivo e, consequentemente, ele realiza uma venda mais saudável para a empresa. Sei que a Sankia, ela tem feito muito sucesso com o pacote para o atacado distribuidor, né, que é implementado em pouco tempo. Eu acho isso muito bacana, é sempre bom a gente lembrar desse processo. Eu sei que vocês também estão trazendo novidades para a feira. Então, fala para a gente desse pacote, como tem sido aí a aceitação, a venda, né, a adequação isso para os seus clientes e o que vocês estão apresentando no evento. O grande diferencial da Sankia, na minha opinião, é a gente trabalhar muito forte a parte de gestão, trabalhar muito forte a parte de inteligência de mercado, inteligência de negócio. Tanto é que a gente costuma falar que lá é casa de ferreiro, espeto de aço, porque a gente usa muito a gestão. E eu acho que um dos fatores que trouxeram esse sucesso para nós nesse primeiro semestre, né, de 2016, foi essa questão de você ter uma gestão mais na palma da mão.
você ter indicadores, você ter números, ou seja, você alia a sua estratégia à sua operacionalização. Você consegue sair da diretriz do presidente e chegar até a atividade de um consultor ou de um gerente de contas, né, de um vendedor, e aí isso te dá uma segurança maior de execução. Então, nessa linha, André, de estar cada dia mais trabalhando a gestão, a gente está lançando uma novidade que eu pensei que a gente ia lançar só o ano que vem. Então, por enquanto, é um protótipo que a gente trouxe para a feira, que, por enquanto, é um nome até interessante, é Bianca, tá, o nome da robozinha. É, a gente preferiu trazer uma mulher, né, uma doutora, que é uma doutora de gestão. É um robozinho que a gente está criando. Nós temos técnicos em mecatrônica lá dentro da Sankia, que eles bolaram realmente um hardware que está integrado com uma série de outras soluções, né? Que você faz a pergunta para ela e ela te responde. Então você não precisa estar com o seu... A gente fala que a Sankia leva a gestão na palma da mão, porque você tem no celular, você tem todos os indicadores. Agora você nem precisa do celular. Você vira para a Bianca e pergunta: Bianca, qual foi o nosso faturamento nos últimos 30 dias? E ela te responde. Ou seja, ela está integrada ao ERP e ela traz essa resposta. Essa realmente é uma novidade. Bom, vamos voltar um pouquinho então para a automação. Como é a parceria de vocês? Acho que até o pessoal tá interessado em saber como é que a Sankia atua com a WMW Systems. O que vocês entregam pro cliente de vocês? E se você puder falar qual que é o tamanho da carteira, que todo mundo é curioso. Bom, WMW Sankia é uma parceria aí de 6 anos já, e nós temos uma missão de tudo aquilo que envolve mobilidade. Nós estamos presentes para servir a Sankia, para ela poder entregar uma solução completa e única para os seus clientes. A nossa parceria é uma parceria muito firme, porque nós temos acesso diretamente aos dados no banco de dados da Sankia e todo o conhecimento para trazer realmente aquilo que está no ERP para as mãos de um vendedor ou de um entregador. Porque nós estamos com uma solução que vai da venda até a entrega. Então, nós entendemos, nós, WMW Sankia, que uma venda ela se conclui quando o produto é entregue no cliente, cuidando de todo o ciclo com a automação, mantendo a satisfação do cliente em alta. Calisto, me faz uma previsão para esse segundo semestre da Sankia. O que vocês estão esperando? Bom, repetir o feito do primeiro semestre, Cláudia, é muito difícil. Foi um semestre realmente muito bom para nós, né? Mas nós estamos empenhados nisso. E eu acredito que com o desenrolar político, né, o desenrolar do impeachment, eu acho que o mercado tende a tomar um ânimo maior e realmente a ser reaquecido. Na verdade, a minha expectativa é que o mercado fique bom para todo mundo. Porque aquela história do oportunista, né, que enquanto todo mundo está chorando eu vou vender lenço, eu não fico muito feliz em ser um vendedor de lenço, não. Então eu prefiro estar num cenário onde as empresas também estão voltando a ter fôlego, a trabalhar, a gerar emprego. E eu acredito que isso vai acontecer, vai começar a acontecer nesse segundo semestre. Eu já sinto que está tendo um ânimo no mercado. E isso vai ser muito bom, não só para a Sankia, como para muitas empresas. Essa é a capa da revista Varejo de Vizinhança mais recente. Temos matéria para o Dia dos Pais. Varejo, você pode vender mais, sim, em categorias diferenciadas no seu ponto de venda. Uma matéria de capa que traz varejistas que adotaram estratégias, práticas de gestões que fizeram que eles ganhassem fôlego diante dos concorrentes. A gente sabe que cada vez mais as grandes varejistas estão chegando nos bairros. E o varejista de bairro vai ter força para combater eles? Vai ter que ter. Vai ter que reagir, como diz, né, a capa da distribuição. E vai ter que também saber como fazer bem com boas práticas e dicas aqui. Você pode acessar diretamente do site newtrade.com.br. Tem na parte superior da tela, da página principal, as capinhas das revistas. Só acessar
tablet, computador, smartphone. Você que trabalha com automação, é vendedor de um atacado distribuidor, enquanto você está vendendo, usando o aplicativo ali, a automação da Sankia, pode acessar a nossa revista também. Bom, agradeço então a participação de todos. Eu e a Cláudia, que está rouca aqui do meu lado, vai melhorar amanhã, segundo dia, ela vai estar com a voz total aqui para a gente continuar nas entrevistas. Muito obrigada, Felipe e Elvis. Thank you.